Então, vamos lá. Coloquei aqui para algumas questões né, dos assuntos que a gente falou, alguns assuntos que é, o Rodrigo falou também, para a gente fazer uma revisão né, dos tópicos. Então, temos aqui algumas questões de orgânica e também tem umas questões gerais ali, só para a gente ilustrar. Então, a primeira questão ela vai ser uma questão de química orgânica tá? sobre funções. Geralmente, é, são questões que têm um, uma certa facilidade de ser resolvidas porque é um assunto bem tranquilo de, de se ver. Mas, uma coisa que eu sempre digo, né? Quando você observar numa questão as moléculas orgânicas... O segredo é sempre você perguntar, você olhar a pergunta. Então você vem aqui e você vai observar o que ele fala. O grupamento funcional da molécula de glicose que reage com a hemoglobina corresponde à função orgânica. Quando ele fala disso, função orgânica, o que, que a gente vai ter? A gente vai ter que o a estrutura da molécula é que vai nos dar a resposta. Então, aqui o texto não é muito grande, mas poderia ser um texto maior. Às vezes você perde um tempo lendo um texto onde o, o mais importante vai estar aqui na estrutura, tá? Então, nesse caso aqui não é fazer muita diferença. A hemoglobina glicada é um parâmetro de análise sanguínea que expressa a quantidade de glicose ligada às moléculas de hemoglobina. E essa ligação ocorre por meio da reação representada a seguir. Então, aqui você tem uma molécula de glicose, a hemoglobina, né? Aqui é apresentada por NH2R e a hemoglobina glicada, mais água. Aí ele pergunta, o grupo funcional da molécula de glicose que reage com a hemoglobina corresponde à função orgânica? E ele fala especificamente desse grupo, porque eu tenho vários grupos funcionais aqui, Tá? Lembrando que grupo funcional é qualquer estrutura que você tenha um elemento diferente de carbono e hidrogênio, tá bom? Então, o que vai acontecer aqui é o seguinte: tá? você vai ter com um grupo funcional esse daqui, aqui um outro grupo funcional, outro grupo funcional. No caso, todos eles são hidroxilas, tá? Então o que, que ele vai falar? Aqui são hidroxilas. Apenas esse daqui que vai ser o diferenciado entre eles. No outro, né, no outro lado, aqui na hemoglobina glicada, você vai ter também né, um outro grupo aqui, diferente, que seria esse daqui, tá? que é o mesmo que está aqui na hemoglobina. Então, isso aqui tudo são grupos funcionais. O que ele quer saber é qual é o grupamento da glicose. Que reage com a hemoglobina. Aí você tem que prestar atenção aqui na imagem. Né? A hemoglobina que está aqui, ela no produto vai estar tá ligada em qual dos grupos que eu tinha anteriormente. Você vai perceber que a hemoglobina aqui, ó, o NR, vem para cá nesse carbono. Então, o que ele quer saber é qual o grupo funcional dessa parte aqui da molécula. E aí, a gente vai lembrar quais são as funções que a gente tem, tá? Sempre bom lembrar. Muitos já deve ter até decorado, já tem aprendido isso direitinho. Como a gente está falando de oxigênio, diminuindo um pouquinho a letra, você tem álcool, éter aldeído. Cetona, ácido carboxílico e éster. Tá? Essas são as principais. Você tem lá ó, o fenol, que é o álcool com uma certa especificidade e tal. Todos esses grupos funcionais eles vão ter todas essas funções, dizendo, vão ser representadas por um grupo funcional, como a gente já viu anteriormente. Tá? Normalmente a gente vai ter a cadeia carbônica, apresentada pela letra R, e ligado a essa cadeia, você vai ter um grupo funcional. No caso aqui, já eu ter deixado direto. No caso da hidroxila, você vai ter lá. No caso do álcool, você vai ter a hidroxila. Que é o OH caso do éter você vai ter o oxigênio na forma de étero átomo R o R linha né R seria um segundo radical uma diferenciação dele não precisa ser o mesmo e no caso aqui Acho que eu vou ter que desenhar mesmo. Você tem no aldeído a C dupla O que a gente chama de carbonila. Essa C dupla O ela vai estar ligada a um carbono, não é se é dupla O, ela vai ter que estar ligada a um carbono que é primário. Está aqui primário, de primeiro aqui, não, bolinha. Primário. Diferente da cetona. Na cetona, eu vou ter essa mesma C dupla O, vou daqui para baixo, para não ficar meio misturado, comei torto, mas é reto. Ligada a um carbono, vocês podem observar aqui, secundário. né Lembrando que esse R representa uma cadeia de carbonos. Então, é como se tivesse um carbono na ponta um carbono na outra. Então, esse carbono aqui ele vai estar ligado a outros dois carbonos. Nesse caso, eu vou ter acetona. Ácido carboxílico é quando eu tenho a presença de carboxila, que é a junção da carbonila, C dupla O, com a hidroxila, OH. Por último, eu tenho o éster que é meio que uma mistura da acetona, né? Vamos botar assim, né? uma mistura com éter, né? Você vai ter a C dupla O. Ligado a um oxigênio que está ligado a uma outra cadeia, a um outro radical. Então, como a gente fala, né? É uma questão de interpretar qual é o grupo funcional. Então, é muito visual, não tem muito segredo. Você sabe quais são as funções, quais são os grupos funcionais, então você vai olhar para a molécula. Quando você olha para essa molécula aqui em questão, o que a gente vai ver é o seguinte, eu tenho uma dupla O. Toda vez que eu tenho uma dupla O, eu posso ter um aldeído ou uma cetona. Nesse caso, eu tenho que observar se o carbono ele é primário ou secundário. Ou uma outra forma é, se esse carbono está numa das extremidades. Tá? Porque o carbono primário, ele sempre vai estar tá numa ponta, numa extremidade da molécula. Então, aqui você está observando, ó, esse carbono está numa ponta. Diferente desse. Se a C dupla O fosse nesse daqui, tá, você teria uma cetona. Mas nesse caso, você tem aonde? Numa ponta. Esse carbono está ligado apenas a esse carbono, nós está tá ligado a hidrogênio e oxigênio, mas de carbono só tem um. Então, nesse caso, esse carbono é primário. Então, esta função vai ser. Aldeído. Simples assim. Aldeído vai reagir com a amina do, da hemoglobina, vai formar a amina e vai desfazer essa função. Então, nesse caso, a resposta que a gente vai ter é aldeído. Tá? Aqui tem que tomar cuidado na hora de observar qual dos moléculas você vai trabalhar. Ele fala na molécula de... Glicose que reage com a hemoglobina. Então, não pode tomar cuidado de olhar para a hemoglobina glicada aqui, achar que ela já está reagindo. Então, ah, é porque ela reagiu, virou isso aqui, não. Ele quer saber da molécula de glicose. Tá? Por quê? Porque se você olhar para cá, essa daqui é a amina. Tá? Toda vez que eu tenho nitrogênio, apenas eu tenho uma. Amina. E aí, ó, na letra a, a, gente tem resposta amina. Então, essa já seria né, o ponto para ir pra confundir a galera. Percebam que eles colocam nas opções as possibilidades que você teria. Porque aqui você tem OH, que são álcool. Você poderia olhar esse álcool aqui e achar que uma dessas vai reagir, e não é o caso. Tá? Todas elas estão aqui, ó, intactas, esses OHs, essas hidroxilas. Cetona. Que é aqui similarmente aqui, você tem a dupla O, e a mina, que seria na hemoglobina glicada, a resposta, se fosse a pergunta relacionada a ela. Tá? Então tem que tomar sempre esse cuidado. Mas perceba que não é muito difícil. Eu sempre brinco com a galera, só pensar o seguinte: vocês conhecem, me conhecem. Se vocês olharem na rua, vocês vão me reconhecer. Por quê? Porque vocês. Já viram a minha fisionomia, já gravaram ela, já aprenderam ela, então vocês sabem que as, essa cara aqui é a cara do Wanderson. A mesma coisa vai acontecer aqui. Esta é a cara do álcool, essa é a cara do éter, essa é a cara do aldeído, a cara da cetona e assim por diante. Tá? Então, assim, funções, é sempre bom lembrar, ficar sempre trabalhando, porque é um assunto que vai cair, provavelmente... Alguma pergunta sobre isso no Enem? Essa questão aqui especificamente é da UERJ, tá? do ano passado. Então, pode aparecer para vocês aí, com certeza, uma questão sobre isso. tá? Alguma dúvida aí, gente, nessa primeira questão? Não. Não, né? Tranquilo, né? Acho que a segunda vai ser mais polêmica ou não. Então, aqui, continuando na orgânica, um outro assunto que a gente viu foi a questão da isomeria. Tá? Aí aqui essa questão vai trabalhar né, os casos de isomeria. Um aluno, durante uma aula de química orgânica, apresentou um relatório em que indicava e associava alguns compostos orgânicos com o tipo de isomeria plana correspondente que eles apresentam ele fez as seguintes afirmativas acerca desse, desses compostos e da isomeria correspondente. Tá? Então ele bota quatro afirmativas sobre os compostos. Composto. Butan-1-ol e butan-2-ol apresentam isomeria entre si de posição. Os compostos pent-2-eno e 2-metilbut-2-eno apresentam entre si isomeria de cadeia. Três, Os compostos propanal e propanona apresentam entre si isomeria de compensação, metameria. E quatro os compostos: etanoato de metila e metanoato de metila apresentam entre si isomeria de função. Das afirmativas feitas pelo aluno, as que apresentam a correta relação química dos compostos organicitários do tipo de isomeria, correspondentes são apenas. Então, aqui é uma questão interessante, porque você vai ter que trabalhar a questão da nomenclatura. Tá? e a questão da isomeria junto. Não é difícil, vamos ser sinceros aqui, não é tão difícil, mas é, tem duas coisas aqui que podem atrapalhar. Tá? Então, vamos analisar cada um. Vamos aqui, então, né, lembrar como que eu vou fazer isso. Como que eu sempre falei para vocês? É, a questão da nomenclatura que eu cheguei a explicar... Em alguma aula, quem não viu essa aula pode voltar lá, tá? Ela, a gente trabalha muito em vocês dar o um nome. Na escola vocês tiveram isso, com certeza, tá? E geralmente é uma coisa até que vocês gostam. Eu tô trabalhando isso agora no Estado, né? Os alunos até estão interessados, mesmo à distância aí, mesmo nesse EAD maluco aí que eles fizeram, os alunos estão respondendo, estão perguntando, estão interessados nessa parte. É. Não, não é muito comum cair para vocês dar um nome, apesar, assim, a não ser uma questão discursiva, vamos botar assim. Mas, por exemplo, na UERJ, para quem vai fazer medicina, dando exemplo, vai fazer uma, que, uma parte de uma questão. Ela nunca é o um bagulho completo assim. Mas a questão da leitura é mais importante. Né? Você vai ler e aí você pode trazer a informação. Então, eu sempre falo disso. Né? O mais comum é você ler. Então, por exemplo, quando ele fala butan um ol ou butan dois ol, o que, que você vai entender daqui, tá? Eu vou fazer essa primeira com a estrutura de letra aqui, tentar fazer mais legal. Então, vamos lá. É... Bute. O que é que significa esse primeiro início aí com esse boot? Tá? A gente vai lembrar que a gente tem lá as quatro palavrinhas lá, os quatro prefixos Mágicos, Met, et próprio boot. Que é nada mais, nada menos que um, dois, três, quatro. Então, mete et próprio boot, boot, quatro carbonos. Então, eu vou ter isso aqui, ó, C, traço C, traço C, traço C. Como eu tenho duas aqui, só para adiantar, eu vou cortar aqui. Vou colocar de baixo aqui, vou para fazer as duas. Tá. E aí o que, que você vai ter? Você vai ter lá, né? Os hidrogênios. Vamos botar aqui, ó. Hidrogênio. Tá cá, completando a ligação. Lembrando que você não precisa estar tá colocando eles. Você sabe que eles estão aqui. Mas ele tem um bute, um an aqui do lado. Esse an vai indicar os tipos de ligações entre os carbonos. E aí você tem, né, na vogal an em in que dá origem ao alcano, ao ao sino. sino ao Alcano só tem ligações simples entre os carbonos. A gente vai ver na segundo exemplo quando vai ter o eno. O eno é quando eu tenho uma ligação dupla. E o ino seria quando eu tenho uma ligação tripla. Então, nesse caso aqui, entre os carbonos, quando eu tenho a palavra an, eu tenho apenas ligações simples. E um ol, dois ol. O que quer dizer isso? Que a molécula vai ter uma função de álcool. Aí é só lembrar aqui, ó, quando a gente fala das funções, tá? você vai ter é, hidrocarboneto, termina com O álcool, você vai usar o prefixo ou, o sufixo melhor dizendo. aldeído, al, aí até no final ali a gente tem o al. cetona, ona, e ácido carboxílico você vai colocar ácido Pontinho, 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 óico. Então, ácido propanoico, ácido butanóico e assim por diante. A gente não tem um exemplo aqui. No caso das funções que a gente viu aqui, éter e éster, como você tem essa questão de dois radicais, tá dividindo. E o oxigênio no meio, o oxigênio divide a molécula. Então você vai ter no éster, né? Você vai pegar no éter, botar aqui, uma parte, uma parte que está oxigênio, oxi. aí ó, a outra parte com um nome normal, então metano e assim por diante. Você tem essa forma de nome, é, metoximetano, etoxietano, metoxietano e assim por diante. E no caso do éster você vai ter a mesma questão é, de um radical ou ato de o resto do radical ila. Ah, depois a gente vai falar isso com mais calma aqui. Posso até botar aqui uma situação? Só para a gente ilustrar aqui. Espera aí. vocês ficarem mais tranquilos em relação já que eu estou falando de nome. Vou é, botar aqui de azul. Pensa é o seguinte, você tem aqui, ó. Pensa que é um zigue-zague bonitinho, tá? <laughs> aqui eu tenho nessa ponta um carbono, nessa ponta outro carbono. Então aqui eu tenho dois carbonos. A mesma coisa do outro lado. Então, eu vou pegar essa molécula e vou pensar o seguinte: eu vou dividir aqui, ó, um lado que tenha o oxigênio e o outro lado sem o oxigênio. Então, um lado com oxigênio. Eu vou dar o nome e vou colocar aqui ó, dois carbonos et, oxigênio oxi. do outro lado et, etano, tem dois carbonos etano, então etoxe et mais o oxigênio etano que é o que completa aqui. No caso uma molécula parecida que tenha A dupla O. Ficou uma beleza isso aqui. Ligada ao O, eu vou ter o éster. Aí ó, a ideia vai ser a mesma. Eu vou pegar o O, só que agora eu vou escolher. Um lado tem a dupla O, o outro lado não tem a dupla O. Então eu vou pegar o lado com a dupla O. Esse lado aqui vai receber este sufixo. Então aqui eu tenho dois carbonos. Aí eu vou chamar de etanoato de. O outro lado também tem dois carbonos. Aí eu vou colocar o prefixo, o sufixo etila. Beleza? Então aí você identifica. Como você vai identificar um éster? Ele tem que ter esse formato. Alguma coisa o ato de alguma coisa ila. O éter, eu tenho alguma coisa oxi com alguma coisa ano. Ano, eno, ino, também pode ser. Tá bom? Então nesse caso aqui, voltando para cá, eu tenho um Ó. Então eu tenho quem? Álcool. A gente viu na primeira questão que o álcool é dado pela hidroxila. Então você vai pegar aqui, ó, e vai colocar a hidroxila no carbono que está indicado aqui, no carbono 1. Quem é o carbono 1? É o primeiro. Pode ser tanto esse da ponta ou esse da ponta, tá? Se eu colocar a hidroxila aqui, ele vai ser um se eu colocar a hidroxila aqui, esse daqui vai ser o 1. Tá bom? Porque a contagem ela vai ser sempre relacionada aonde está a hidroxila. Tem que sempre contar do carbono mais próximo da hidroxila. Então é só você imaginar que eu estou olhando aqui, e se uma pessoa estiver olhando né, do outro lado. O lado oposto a mim, ela vai enxergar a molécula como se fosse o contrário, né? na outra ponta, tá? Então, assim, é a mesma molécula, só você girar ela. Imagina você girar ela, a hidroxila vai vir parar aqui, então não faz diferença. O importante é sempre contar de onde ela está, tá? E butan-2-ol. Nesse caso, o que vai acontecer? A hidroxila vai ter que estar no carbono 2 Tá bom? Então, aqui ó, qual é a diferença entre essa molécula e essa molécula aqui? Vou até apagar essas esses hidrogênios aqui, vai ficar mais fácil de enxergar. A única diferença é a posição da hidroxila. Olha, ela está no carbono 1, olha, ela está no carbono 2. Ah, professor, eu precisava desenhar isso aqui para saber? Não. A, o número que está aqui indica a posição do álcool. Então eu tenho 1 um e 2, que eu já sei que a posição vai ser diferente. Então, nesse caso, eu posso dizer que esta alternativa está correta. Beleza? 2. Os compostos pente e 2-metilbuteno apresentam entre si isomeria de cadeia. Vamos lá. Vamos ver isso aqui. Composto. Pente dois enos. Pente significa que ele tem cinco carbonos. Vou fazer aqui o zigue-zague aqui para ver se fica melhor. Um, dois, e... Já fica. Existe. Um, dois, três, quatro, cinco carbonos. Cinco carbonos, sendo que ele tem uma dupla ligação. Porque aqui ó, o N indica que tem duas ligações no carbono 2. Então você vai colocar aqui 1, 2 um, ou 1, um, 2. Tanto faz. Com um, 2, dupla ligação. E o outro é o 2-metil-boot-2-eno. 2-metil-boot-2-enos. Tá? Aí você vai olhar aqui, ó, dois metil O que quer dizer isso aqui? Isso aqui quer dizer que ele tem uma ramificação, tá? Tudo que vem antes do but-2-eno, butano, butino, é a ramificação. Então, ó, eu vou ter uma cadeia aqui, você vai dividir, tá? Deixa eu diminuir o tamanho dessa linha aqui. Vai dividir aqui, ó. Metil, il, indica a radical. Então você vai dividir ali. E eu tenho a cadeia principal, que é o boot 2 enos Agora não tem mais 5 carbonos, tem apenas 4. Então eu vou fazer 1, 2, 3, 4. Que tem uma dupla ligação no carbono 2. Aqui, ó. E tinha pedra dupla ligação no carbono 2. Além disso. Ele vai ter um metil, mais um carbono, ligado aonde? No 2,2 dois, dois metil. Então, na mesma ligação que tem a dupla, você tem aqui um CH3. Olhando para essa molécula aqui, elas vão ser isômeros? Vão, porque elas vão ter o mesmo número de carbonos: 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Porém, esta cadeia aqui, eu posso afirmar que ela é uma cadeia normal. Todos os carbonos são primários ou secundários. Agora, esta cadeia aqui é uma cadeia ramificada, porque ela tem um carbono terciário, que é esse carbono aqui que tem, né? Ó, esse carbono aqui está ligado a um carbono aqui, Há um outro carbono aqui e há outro carbono aqui, então ele é um carbono terciário. Toda vez que eu tenho um carbono terciário, eu tenho uma cadeia ramificada. Né? A ramificação é o que é uma cadeia secundária. Seria essa cadeia aqui a ramificada, essa cadeia principal. Então, como você viu aqui na nomenclatura da cadeia ramificada, você vai colocar as ramificações na frente, que é o caso 2 metil. Por que, que eu coloco dois? Porque eu posso ter o metil aqui, ou aqui, ou em outro lugar. Nesse caso aqui, não tem nem muita variação, porque se eu coloco aqui, vira eno, né? Se eu colocar na ponta. Mas, é, eu poderia ter a dupla aqui, tá? E aí, teria que colocar no um carbono 3, dependendo da posição da dupla também influenciaria. Então, nesse caso aqui, o que muda de uma molécula para outra é o tipo de cadeia. Tem uma cadeia normal, tem uma cadeia ramificada. Então, o que faz a diferença é o que vai determinar a isomeria. Então, nesse caso, isomeria de cadeia. Ah, olhando para cá, você já pode maldar, né? sempre que você for fazer a questão, você pode excluir aqui a questão AC e aí. Você tem ainda a opção A, B e A, a D também, mas já pode excluir duas opções, já fica mais fácil. De acordo com o que você achar aqui, dependendo se a 3 estiver certa, você já vai marcar lá que é a letra B. Né? Mas vamos lá. O composto. Propanal e propanona. Apresentam entre si isomeria de compensação, metameria. Vamos lá, gente. É... Primeira coisa. Quando eu olho para o nome... Eu vou observar aqui, ó, que eu tenho al e ona. Então, de cara, eu já sei que eu trato de um aldeído e de uma cetona. Se são funções diferentes, a isomeria tem que ser de quê? De função. Tá? Então, nesse caso aqui, não poderia ser metameria, porque a primeira que a gente tem é a isomeria de função. Se a função é diferente, já para por ali. E outra coisa, a metameria, ela depende de ter o quê? Meu mouse, gente, não estou chegando, aqui. Eu depende de ter, ó, o étero átomo, tá? A metameria, a isomeria de compensação, ela vai acontecer toda vez que eu tiver alguém assim, ó. com oxigênio. Por exemplo, essa cadeia aqui com essa cadeia aqui de baixo. Tá vendo? Ela é bem parecida. Qual a diferença? A posição do oxigênio é heteroátomo. Se eu tenho propanal e propanona, você viu aqui, ó, C dupla O, C dupla O. Você não tem heteroátomo. Então já mata aí que essa resposta está incorreta. Beleza? Etanoato de metila e metanoato de etila. Aí, olha só. Isomeria de função. Você olha para o nome: etanoato de etil... betila e metanoato de etila são formas de nomear o quê? ésteres. Então, nesse caso aqui, todas as duas substâncias, pelo nome que eu observo aqui, elas são da função éster. Então, vai ser isomeria de função? Se a função é a mesma, não. Então, ela vai estar incorreta. Qual seria o caso de isomeria? É aquele troca, tá? Você tem o etanoato de, ah, que eu desenhei, etanoato de metila, mas vamos fazer aqui rapidinho. Você tem lá o etanoato de metila. Então você vai ter dois carbonos, oxigênio e metila, um carbono aqui. Aonde está o ato, que é no et, eu vou colocar a dupla, ó. Metanoato de etila. Ah, seria esse aqui, né? O, o a dupla lá tá no carbono com um carbono só, então metanoato de etila. Aí você vai perceber o seguinte: nessa molécula você vai levar em consideração a dupla O. Eu tenho um, espera aí, botar aqui número: carbono 1 aqui, esse aqui é o carbono 2, tá? e esse aqui seria o carbono 3, contando os carbonos direto, né? Não vou contar, vou contar um lado e o outro. Aqui, ó. Carbono 1, carbono 2, carbono 3. Então, nesse caso, você vai perceber o seguinte: ó, o que muda é a posição que eu tenho o meu oxigênio aqui. Tá? O átomo. Ora, ele está entre o 2 e o 3, ora, aqui ele está entre 1 um e o 2. Então, nesse caso aqui, a isomeria seria aí sim, compensação ou metameria. Então, ele troca, tá? A 3 é, é função e a 4 é metameria. Então, está incorreta a resposta, letra A. 1 um e 2 correta. Beleza? Alguma dúvida? Nenhuma? Então vamos que vamos. Da coisa só vocês perguntarem. Pelo tempo. Deixa eu botar essa daqui. Será que eu vou conseguir dar tempo de fazer? Vamos tentar fazer aqui, qualquer coisa depois a gente termina. É. Vocês estão assistindo a aula com o Rodrigo, provavelmente, espero que sim também. Tá? É, ele falou sobre reações tá? em alguns assuntos. Então vamos lá. Um experimento usado nas práticas de laboratório da Spex é uma questão da Spex Para quem vai fazer e pensa em fazer SpaceX também, é uma inter interessante. Para compreensão da reatividade química, é patada na reação entre magnésio metálico e ácido clorídrico. Experimentalmente, consiste em mergulhar. Uma fita de magnésio metálico numa solução de concentração 0,1 mol de ácido clorídrico. Acerca do processo acima descrito, de considerando-se considerando a ocorrência da reação, são feitas as seguintes afirmativas. Então, vai lá. A, 1. Um, a ocorrência da reação é evidenciada pela formação de bolhas de oxi, gás-oxigênio. Ou seja, se você fez a reação, ela vai verificar que está acontecendo alguma transformação, porque aparecem bolhas do oxigênio. Um dos produtos formados é o óxido de magnésio. Três, o coeficiente estequiométrico do ácido clorídrico após a escrita da equação da reação corretamente balanceada é 2. O agente oxidante dessa reação de oxirredução é o ácido clorídrico. E cinco, considerando a solução inicial do ácido clorídrico de concentração 0,1 mol como 100% ionizado, o pH dessa solução é 2. Então ele faz essas perguntas da reação. Então, vamos começar primeiro, né... Para verificar qual é a reação que eu tenho. Tá? Aí, o que, que você vai ver? Você vai ter que escrever quais são as, os, pro, os reagentes, para depois tentar prever os produtos. Então, ele diz que é uma reação entre o magnésio e o ácido clorídrico, HCl. Tem que botar esse Lzinho aqui bonitinho, mas. Não tenho ele aqui para a gente fazer. Aí, ó, setinha, eu vou ter o meu meus produtos. O que você tem que olhar aqui é qual tipo de reação vai ser essa daqui? Tá? Então, é, eu vou ter uma reação, por exemplo, eu poderia ter uma reação de quatro tipos. Tá? Adição, vou botar aqui do lado. Decomposição, simples troca ou dupla troca. A gente costuma simplificar aqui usando letras, né? No lugar das substâncias. A adição é quando eu tenho duas substâncias e aí eu vou colocar aqui essa seta meia feia aqui, eu vou formar uma substância composta. Então, eu vou ter apenas uma substância como produto a partir de duas substâncias. A decomposição é o caso contrário, né? Quando você tem uma substância que forma duas ou mais substâncias. A simples troca, ela vai acontecer quando eu tenho uma substância simples Reagindo com uma substância composta, e nesse caso, né, o que está simples vai para a substância composta e um deles vai para a substância simples. Então você vai ter uma troca, por exemplo, vai ficar AC mais P. E por último, tem a dupla troca. Acabei saindo aqui, mas vamos lá que é quando eu tenho duas substâncias compostas e aí elas vão trocar né, de posição. Lembrando que perceba que eu coloquei A com D e C com B. Por que, que eu fiz isso? Porque lembra que a parte da frente é positiva e a parte de trás vai ser sempre negativa por é, como a gente escreve, né? Como a gente gosta de escrever. Então eu tenho que pegar o positivo com o negativo do outro e o positivo com o negativo do outro. Então, nesse caso, olhando essas configurações, esta daqui está mais para uma simples troca. Então, o que, que vai acontecer aqui é o seguinte: o magnésio, que é o metal, vai trocar de posição com o hidrogênio e vai formar um composto Mg. O magnésio tem inox sempre mais dois, tá? Ele é um metal alcalino terroso. É, a carga vai ser sempre mais dois. E o cloro, se não tiver oxigênio, vai ser sempre menos um. Então, eu tenho mais dois. Vou até botar aqui do lado. E cloro menos. Aí, ó, aqui, ó, só para gente não perder muito tempo. Vou colocar aqui. Eu vou ter mgcl Só para lembrar aqui, você tem lá no composto iônico, o Mg, ele sempre vai ser 2 mais e o Cl, quando ele estiver sozinho, ele vai ser 1 menos. Segundo a regra lá do composto iônico, você tem que trocar a posição. O 2 vai para baixo do cloro. E 1 um vai para baixo do magnésio. Faz o X aqui. Então, fica MgCl2. Mais o gás hidrogênio. Aí, no caso, a substância simples do hidrogênio é o H2. H2. Então, ó, 1. Um, a ocorrência da reação é evidenciada pela formação de bolhas do gás oxigênio? Está certo ou está errado? Está errado, porque o gás que vai se formar não tem oxigênio na reação. É o gás hidrogênio. Então, aqui, ó, não é gás oxigênio, é gás hidrogênio. Então, a A está aí incorreta. Um dos produtos formados é o óxido de magnésio. Eu tenho óxido aqui, óxido é todo composto. É... Caraca, meu banco agora a palavra. Binário. Tá? Caraca, sumiu a palavra na minha cabeça. Composto binário, tem dois elementos. Só que MgCl2 tem dois elementos, Mg e Cl. Só que no óxido eu tenho que ter o oxigênio. Então, nesse caso aqui, não tem oxigênio. Nesse caso aqui, eu tenho um cloreto. É um sal. Cloreto de magnésio. Então, a 2 também está incorreta. Dessa forma, olha só como ficou legal. Eu só tenho A3, a três, a letra B e a letra C para trabalhar. Então, aqui, ó. Também está incorreto. Eu tenho, vou botar até aqui, ó, cloreto de magnésio. Embaixo já. O coeficiente estequiométrico do ácido clorídrico após a escrita da reação, complet, corretamente balanceada, é 2. Então você tem que olhar ali. É. O ácido clorídrico, ele quer saber do ácido clorídrico que é o HCl. Qual vai ser o coeficiente estequiométrico dele? Você vai, vai ter que fazer o balanceamento. Tá? O que é o balanceamento? É igualar as quantidades. Então você vai ver assim, por exemplo, eu tenho Cl2 e aqui eu tenho HCl. Qual vai ser a. Né, vamos dizer assim, qual vai ser a quantidade que tem que igualar? Por regra, você vai utilizar lá o macho. Não sei se vocês lembram do macho, ah, seria metal a metal, carbono, hidrogênio, e oxigênio. A ah, ordem de balançamento. Então, começar pelo metal. O magnésio é um metal. Eu tenho Mg, Mg. Ambos estão com um. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar um para cada um. Se eu tivesse, por exemplo, o cloro, você pode começar até pelo cloro aqui, ó. Cloro 2, cloro 1. Um. O que você vai fazer? Você vai trocar de posição. Como assim trocar de posição? Esse cloro aqui não está com 2, então ó, eu vou colocar aqui, ó, o 2 na frente desse cloro. Vou botar aqui um pouquinho para baixo aqui. Tinha dado mais um espaço. 2HCl. Que já bata. Qual vai ser a nossa resposta aqui? Tá correta. O Mg, como é 1 um para 1, um, eu vou colocar um na frente de um e um na frente do outro. Então é só você trocar, tá vendo? O número que está embaixo de um colocar na frente do outro. E aí, ó, 2H, H2 está tudo correto. Então, nesse caso aqui, ó, balanceando, a equação vai ficar o Mg mais 2 HCl mais formando um MgCl2 mais H2. Então Aquele diz que é 2, correto. O agente oxidante dessa reação é o ácido clorídrico. Então vamos lá. Dois minutos ainda. O agente oxidante. O que, que é isso, gente? Agente oxidante é o elemento que sofre redução. E aí você tem que fazer o cálculo do NOx. Talvez vocês não viram isso aqui, não, mas eu acredito que passou alguma coisa assim. Tá? É, Regras de NOx. Como eu falei para vocês, o magnésio vai ser sempre mais 2 quando ele está na forma de composto. Então, ó, aqui ó, o magnésio é mais 2. O cloro, se ele tiver sem oxigênio no composto, ele vai ser sempre menos 1. Um. Aí, ó, menos um. Esse é o NOX. Tá? Por exemplo, no caso do cloro, ele vai ser menos um, tanto aqui quanto aqui. O hidrogênio, ele é quase sempre mais um, exceto quando ele forma um hidreto. Tá? No hidreto, ele vai estar ligado a um metal alcalino metal alcalino terroso não o caso do cloro. cloro é um ametal. Então, aqui, ó, mais um, menos um. Só que, quando eu formo uma substância simples, que é o caso do magnésio aqui e do H2, ele vai ser sempre zero. Então, olhando para cá, eu percebo o seguinte: o magnésio trocou de inox, de zero foi para mais dois, e o hidrogênio de mais um foi para zero. O que, que acontece aqui? Vamos, né? Faz essa linha. Ó. De zero para mais dois e de mais um para zero. O que vai acontecer aqui? O magnésio ele teve um aumento no NOX. Toda vez que eu tenho um aumento no NOX, significa que ele perdeu elétrons. E aí ele sofreu um processo de oxidação. Se um sofre oxidação, o outro tem que sofrer redução. Você vai perceber que ó, mais um vai para zero. Então, redução. Beleza? Oxidação, redução. Só que ele quer saber o agente oxidante. Aí você pensa: ah, o agente oxidante é o magnésio porque ele sofreu oxidação. Não, está errado. Por quê? O agente oxidante é quem sofre a redução. É o contrário. Quando você fala em agente, você está falando da ação dele em relação ao outro. Então, ó, ao sofrer a redução, o HCl fez com que o magnésio oxidasse. Então, ó, quem sofre a redução é o agente. Aqui azul, agente oxidante. E quem sofre oxidação vai ser o agente Redutor. Então, nesse caso aqui, o agente oxidante é o HCl. Então, está correta. Bru, já apareceu aí? Então, eu posso terminar essa questão. É a última questão, a última a 5, Ela vai falar do pH, tá? Vocês já estudaram, escutaram isso com certeza pH é uma escala numérica, tá? Que vai de 0 a 14, e ela indica o quanto de ácido e base vai ser. Na prática, ela é nada mais nada menos que uma expressão matemática, onde o P, esse P minúsculo, significa essa expressão aqui. Menos logaritmo. E o H é de quem é esse menos logaritmo. No caso, o H. Então você quer fazer o seguinte. O pH vai ser o menos logaritmo da concentração de H+. Então qual é o valor do pH? Você vai pegar pH igual a menos log da concentração que é quanto? Ele marca aqui, ó, 0,1. 0,1 é a mesma coisa que 10 a menos 1. Então, vamos botar aqui, ó, 10 elevado a menos 1. Aí vocês lembram lá. Matemática, né? Vocês são bravos nisso que eu sei. Log. De 10 a menos 1 é igual a x, não é isso? log de a na base b é igual a c se somente b elevado a c for igual a a Então aqui ó, botei b, né? E esquece aqui. 10, que é a base b elevado a c, que é x, foi igual a a 10 a menos 1. Um. Então, nesse caso, qual é o valor do x? Menos 1. Um. Porém, eu estou trabalhando com o menos logaritmo. Não com o logaritmo. Aqui eu calculei o logaritmo. tá? O logaritmo é menos 1. Um. Eu estou trabalhando com quem? Com o menos logaritmo. Então, nesse caso. O valor de pH vai ser menos com menos, menos, menos 1. Um. Ah, então, aqui, ó, o menos da frente, multiplicando o logaritmo, que é menos 1. Um. pH vai ser igual a 1. Um. Ele diz que o pH é 2. Então, está incorreto. Ah, então, toda vez que você vê pH, é só fazer isso, gente. A pegar o menos logaritmo. Na verdade, toda vez que você vê o P e algum símbolo químico, você vai ter o menos logaritmo da concentração dele. Normalmente, a gente trabalha só com pH e pOH, que é a hidroxila. Porque a função do menos logaritmo é você trabalhar com a escala de pH. Saber se é ácido ou básico. Mas existe outras possibilidades. Tá ok? Dúvidas aí, gente? Questão 3 o resposta é 2 e 3 e 4, né? 3 e 4 corretas, letra B. Eu tinha colocado mais uma questão aqui de distribuição eletrônica, mas já passei do meu tempo, né? Vou começar aqui, que se o Bruno entrar no meio, eu vou estar pegando mais tempo da aula dele. Não apareceu ainda. Não sei se vai aparecer. Alguma dúvida, gente? Tranquilo? Ah, ele não vai aparecer hoje, não? Ele falou com vocês? Eu não estou aqui acompanhando. Ah, está aqui. Ah, então não tem aula. Vocês querem que eu faça as outras questões? Que eu tinha preparado? Agora que eu vi, né? Não vou ter aula. Então tá. Vou fazer, então eu nem tinha visto. Porque quando eu mandei a mensagem, eu não... aí eu saí do WhatsApp, então nem acompanhei. É internado. Nem sabia disso. Deixa eu só ver se tem mais alguma notícia aqui. Beleza, o Vitor tinha colocado, eu não vi, não. Então vamos fazer essa 4 aqui, distribuição eletrônica? se vocês quiserem eu até posso pegar mais alguma coisa aí, né? Se tiver cansado de química também, é só pegar para treinar, porque distribuição eletrônica é uma coisa bem prática aqui, bem tranquilo. É... Digo para vocês que tem duas situações, tá? É... Você pode fazer essa questão utilizando a tabela periódica, que seria o pulo do gato, eu posso até explicar isso para vocês, ou fazer direto, tá? Então eu vou pegar aqui na internet. Só para a gente olhar rapidinho aqui o diagrama, a imagem dele, quer pegar um esteja completo Isso aqui. Gente, olha só, questão fácilzinha, Química Geral, só para a gente lembrar. É... Geralmente o um aluno tem muita dificuldade entender isso aqui, mas não tem muito segredo, tá? É... Distribuição eletrônica. No vídeo que eu fiz lá no meu canal eu explico o porquê disso aqui, porque a gente não vai ter muito tempo para isso, tá? Mas a questão é, depois de vários estudos né? eles chegaram à conclusão de cálculos que vocês podem fazer para chegar na ordem de distribuição dos subníveis. Olha que aprendi um negócio aqui. Achou, então está no meu canal aqui. Se vocês quiserem entender... Se vocês quiserem entender o porquê da distribuição. Tem esse link aí que eu explico o porquê que fica um S2 na frente, outro depois, assim por diante. Tem um cálculozinho que se faz. Tá? Mas isso aí não tem necessidade, não. Tá? Assim, não tem necessidade para fazer a questão. Você faz direto. Tá? Assim, é importante fazer, é só você seguir o seguinte. O que acontece? Segundo o Bohr. Né? Os elétrons são distribuídos em camadas e depois eles viram que essas camadas, na verdade eram níveis de energia, não eram camadas re, regiões físicas, né? exatamente dita, né? não é tipo o, o sol está no centro, a Terra está naquela órbita a tal distância, girando em torno do sol. Não é bem isso. E sim, um nível de energia, o elétron tem energia e é a partir dessa quantidade que ele vai ter. E esses níveis de energia, Vão ter subníveis. Então, você tem o nível 1, o nível 2, o nível 3, até o nível 7. Lembrando que a quantidade de níveis, teoricamente, elas são infinitas. Então, eu não sei quantos níveis eu tenho. E você tem N menos 1, o número do nível, menos 1 de subníveis. Então, você tem aqui, por exemplo, é... no caso do S, você vai ter só um subnível. No caso do melhor desculpa você tem a mais né confundi um pouco essa situação aqui é, você tem um a mais então você vai pegar n menos um aí você teria mais um no caso do s você não tem nenhum subnível a mais é bem lá no, no vídeo eu explico mais fácil como melhor essa forma que eu estou querendo resumir ficou meio complicado mas é o seguinte melhor forma de falar eu vou ter o número do nível de subníveis. Fica melhor assim. Um tem um subnível. O dois tem dois subníveis. O três tem três subníveis. O quatro tem quatro subníveis. O cinco tem cinco subníveis. Ah, professor, só vai até o quarto. Só tem quatro, cinco aqui. É porque você não utiliza o quinto. Ele existe, mas não é utilizado. Até ao momento, até o que a gente conhece. Não quer dizer que daqui a 20 anos. Os cientistas descubram um elemento que tem elétron lá no 5G. Aí vai mudar isso. A gente ainda não conhece nenhum elemento que chegue no 5G. Tá? Já existem estudos de como eles serão. né? Já falam de classificação, mas ainda não tem nada físico. O 6 tem 6 subníveis, pelo mesmo motivo, só vai ter até o terceiro, ou seja, só ocupa até o terceiro. O 7, 7 subníveis. Uma coisa que está mais. É, provável de acontecer é você estar tá aqui, ó, Q, R. Tá? Você pegar o subnível, o nível 8 aqui. tá? Porque a gente está no limite. O próximo subnível é o 8S2. A gente já chegou no, no elemento que tem o 7P6. Então, o próximo elemento que a gente descobrir, né, a gente que eu falo a humanidade, ele vai ter oito camadas. Mas, até o momento, não tem nada comprovado desse elemento. E o que, que acontece? Segundo os cálculos que eu mostro no vídeo, a ordem de distribuição vai ser essa aqui das diagonais. Na verdade, o diagrama é feito, né, para mostrar as ordens. Então, você montou uma forma de representar essa ordem. Então, esse aqui é o famoso diagrama de Pauli, que não é de Pauli. Pauli não fez esse diagrama, tá? Mas recebe o nome dele. E aí, o que, que acontece? Você vai distribuir os elétrons nessas, nesses subníveis, nessa ordem. E a quantidade de cada subnível vai ser essa aqui, descrita, predispostas. O subnível S, que é o primeiro, tem dois. O subnível P cabem, no máximo, seis elétrons. No subnível D, 10 elétrons. Subnível F, 14. É, também está explicado o porquê desses números lá no vídeo. Então, vamos lá. Começo, então, eu vou colocar não da forma correta, porque tô word, teria que botar o número em cima. Vou colocar ele por extenso mesmo, mas sabe que o certinho é botar o segundo número aqui bonitinho em cima. Tá bom? Então eu tenho o bismuto, que tem número atômico, ó, 83. Isso significa que ele tem 83 prótons e 83 elétrons. Então, eu vou distribuir eles. Começando pelo primeiro subnível, que é 1s2. Um então, 1s2. Um Nesse caso, eu coloquei dois elétrons. E eu vou colocar esses elétrons, seguindo essas ordens e os limites, até chegar a 83. Então, o próximo subnível está na próxima diagonal: 2S2. O próximo subnível, 2P6. Percebam que até o momento eu coloquei 10 elétrons. 2, 2, 6, 10 elétrons. Ainda faltam 73 elétrons. Vamos adiante. Depois do 2P6, eu vou para o 3S2. Próximo subnível. Acabou a seta, eu vou para a próxima seta. 3P6. Aí que começa a confusão. Eu tenho 3D10 e eu tenho 4S2. Segundo o cálculo do nível de energia, da energia dali, o subnível 4s2 ele tem energia menor que o 3D10. Esse exemplo está lá no vídeo também. Com tá? então, 4s2. E depois 3D10. Quando você pega a prática, você até grava, por exemplo, que eu tenho nos três primeiros 10. Nos 3 segundos mais 10, que dá 20, e aqui 30. Tá? Então, assim, eu já estou há 300 anos fazendo isso. Eu já sei que até o 3D10 tem 30 elétrons. Então, restam 53. Vou para o próximo. O próximo subnível é o 4P6. Então, 36 elétrons. Próximo subnível, 5S2. 38 elétrons. E assim por diante. O que vai fazendo?

O próximo é o 4F14. 56 mais 14, eu vou para 70. Aí está ficando mais bonitinho, né? 4F14, estamos chegando. 5D10. 70, 80. 5D10. E o próximo, 6P6. Só que eu tenho 80 distribuído, faltam 3. Eu vou colocar. É... os seis elétrons ou só os três que eu tenho? Como eu só tenho três, eu vou colocar 6 P3. Então, essa aqui seria a distribuição eletrônica do bismuto. Ele quer saber um subnível mais energético. Como a gente falou, isso aqui ó, é nível de energia, em ordem crescente de energia. Então, quem vai ser o subnível mais energético? O último. Então, o subnível mais energético é o 6P3. Beleza? Com isso, você já pode marcar aqui, ó. Não tem muito segredo. O E. Detalhe importante: 6P3, sexto período. O período vai ser sempre ligado ao último nível. Tá? seria o nível mais externo, a camada de valência. Então você vai pegar de todos os números aqui o que tiver maior. Tomar cuidado, por exemplo, se terminasse no 5d10 aqui, né? Se eu não tivesse o 6p3, eu teria aqui, ó, 5d10, vamos supor. Mas para eu chegar no 5d10, eu passei pelo 6s2. Então, apesar de terminar no 5d10, o último é o 6. Então nesse caso, o NI o período também seria o 6. Vai ser sempre o maior número que eu tiver aqui, independente do final, tá? Então se eu tenho 6s2 aqui, ele é o primeiro, é o maior número da frente do nível, então ele vai ser o período. Então ele está no sexto período, tá? Perceba que o período eu descobri com a distribuição eletrônica. Então, se eu tenho, né, o período da tabela periódica se eu tenho a tabela periódica, eu posso também descobrir a distribuição eletrônica. Então, olha só, rapidinho aqui. Vamos pegar uma tabela periódica. O que eu gosto? essa daqui, aqui é eu gosto não mas, estou vendo aí gente, tabela periódica. Então, você vai ter aqui ó, período e grupo, tá? Então toda vez que você for olhar o período do elemento, você vai ter o nível dele. O subnível mais energético. Qual vai ser o último? Então, por exemplo, quando eu olho o bismuto, eu vou procurar aqui o símbolo, tá ali, né? Você vai achar o bismuto aqui, então o que, que é o período? É a linha horizontal: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai até 7. Lembrando que esses dois aqui, ó. A posição deles é no 6 e a posição é no 7. Então, ó, o bismuto. Está no sexto período. Isso significa que ele vai ter a última camada dele no nível 6. Então, o último nível é o 6. Então, perceba que aqui, ó, sexto período, sexto nível. Ó, bate aqui, ó, o último aqui é o 6. 6S2, 6P3, tá? Agora, se você quiser saber a distribuição eletrônica olhando para a tabela periódica, você vai dividir ela aqui, ó, em quatro partes. Você tem essa divisão. Você consegue ver aqui, ó, esse grupo aqui, aí tem uma quebra aqui. Aí você tem esse padrão aqui e tem outra quebra aqui. E por último, você tem esse grupinho de baixo. Tá aqui. Se você observar, são quatro partes diferentes. Na primeira eu tenho duas colunas, dois grupos. Dois é o número de nível de elétrons no subnível s. Então aqui eu tenho os elementos que representam o que tem os elétrons no último subnível como s. Aqui ó, s1, todo mundo aqui é s1. Todo mundo aqui vai terminar com S2. Como assim, ó? Hidrogênio 1S1, Lítio 2S1 é o último, Sódio 3S1, 4S1, Magnésio 3S2. Aí, ó, daqui eu pulo para cá. O hélio é o único que não vai fazer essa referência, porque o hélio é 1S2. Um Ah, mas por que então ele não está ali do lado? Porque ele é um gás nobre. Característica, ele é um gás nobre. Então, ele tem que estar tá junto dos outros gás nobres. Então, tirando o hidrogênio, ele aqui vai funcionar tudo bonitinho. Depois do 2S2, eu vou para o 2P. Então, aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não é a quantidade de elétrons que tem no P? Então, aqui ó, é o subnível P. Esses aqui... Vai terminar com P1, P2, P3, P4, P5, P6. O bismuto não está na terceira coluna desses níveis Ps? Então, aqui, ó, os elementos que terminam com P3. Ele não terminou com P3? Então, ó, nível, período, sexto. Subnível P3. Então, olhando para a tabela periódica, eu não preciso fazer toda essa distribuição aqui. Lógico, eu tenho que ter a tabela periódica na questão. Se eu não tenho, eu vou ter que fazer direto. Então, ó, césio, oh, sexto período, região dos orbitais P, terceira coluna. Então, o bismuto ó, termina com 6P3. Se fosse o iodo, por exemplo, 5 P, 1 2 3 4 5. E assim por diante. Essa região aqui tem 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Então essa aqui é a região do D. E essa região aqui de baixo é a região do F. Quem termina com F, se você contar 1 até 14, tá? Lembrando que, no caso do D, você vai perceber o seguinte, só para a gente olhar aqui. Ó. Quando ele termina com 3D10, ele antes passa pelo 4. Então, o subnível energético é o 3D10, mas o último nível é o 4. Porque aqui você vai ter sempre o número do período menos 1. Então, vai ser N menos 1. Todos eles estão aqui? Vai fazer isso. N menos 1 D x, o x é a coluna, se eu contar, d1, d2, d3, d4, d5, por exemplo, o ferro, o ferro está no 4, então ele vai ser n-1, 4, menos 1, 3, d, como ele está na 1, 2, 3, 4, 5, 6 tá coluna, 3, d6, tá? Então dessa forma que a gente vai determinando, no caso daqui a mesma coisa, só que ao invés de n-1, menos Vai ser n menos dois. F x, por exemplo. Ah, eu quero saber o, o Berkelio, é Berkelio. Qual é o último subnível dele? Ele está no sete. Tá vendo aqui, ó? Coluna do 7 desceu. Ele originalmente estaria aqui. Toda a tabela periódica iria para a direita. Ficaria um trambolho aqui grandão. Aí ele ficaria no 7. Sete, 7 sete menos 2, 5. F. Aí você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 5, F, 9. Beleza? Seria assim. Tá? Lembrando que é, o último. Vou confirmar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Esse último daqui, ele entraria nessa posição. Então, esse último aqui seria já D. Tá? É que ele não fica porque não tem como você colocar ele aqui. Tá? Então. É, Lutércio e o laurêncio, eles seriam os que ficariam junto aqui do Scandi e do Ítrio. Tá bom? Então, aqui, esses dois últimos seriam 6D 1, 6 5 5D1 6D1 Isso aí. Tá bom? Foi isso aí, gente. Essa parte aí da tabela periódica. Cadê aqui vocês? Foi, não foi? Tranquilo, né? Então é isso, gente. Essas questões, o Luiz Fernando que é do pré-militar, essas questões que eu fiz hoje, as três últimas é, foram do, das Pexes. Primeira é da UERJ. Né? Então assim, para quem quer fazer militar também, eu gosto de botar, porque ela sempre traz muitos assuntos, né? Várias perguntas dentro da mesma pergunta, várias, várias, vários tópicos então para fazer revisão legal, tá? Então é isso. É... Próxima aula então agora vai ser a aula das três horas, A gente não seguiu nenhuma substituição. Eu volto às seis fazendo mais exercícios para vocês, tá? É... E é isso. Tá? Alguma pergunta? Nenhuma? Então